E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Dan. Galera, hoje teremos uma batalha da nossa série de batalhas de Beyblade Burst Surge caseiro, né? Hoje temos o World Sprisen versus o Raid Luinor, né? Ou Rage Longinus. Mas como é Surge, então é Luinor mesmo, beleza? Não é uma batalha simples, né? E sim é um clássico, né? Porque esses dois aqui sempre estão em pé de igualdade, né? Em competitividade. Os personagens dos dois bays também são muito rivais, né? Tem uma rivalidade muito, muito forte e realmente emblemático esses dois bays aqui quando estão em ação, né? Ainda mais se enfrentando, né? O nosso Sprisen aqui vai estar girando à direita, né? Até porque o Longinus ele girou à esquerda, um bay canhoto. As batalhas serão até 5 pontos, né? Para ficar melhor. Só que na pontuação, nas regras, eu vou mudar aqui para lançamento para fora da arena, tá valendo 2 pontos, Spin Finish 1 ponto e Burst Finish 2 pontos. Vamos lá. Vamos lá, primeira batalha. Entra Sprisen. Luinor. Começa bem, hein? Movimentação muito bonita. Batendo, batendo. Os uppers do Rage, do Raid, né? São muito. É o ponto forte no caso, né? Eu acho que por muito pouco deu o Longinus aqui, o Luinor, na primeira batalha, 1-0. Surprising. Luinor. Uou! Boa, bom contra-ataque. Muito bonito. Virou, hein? 2 pontos, tá valendo over finish, né? Lançamento pra fora da arena, então 2-1. Sprisen, Luinor, as pancadas do Luinor, quase o Sprisen sai. Essa movimentação que o Luinor fica por muito pouco ali de jogar o adversário para fora é o ponto forte dele, né? Pena que ele não conseguiu, mas conseguiu uma vitória por sobrevivência, né? Empata tudo 2 a 2. Sprisen. Segue. Difícil, hein? Surprise também tem uma aderência muito boa, né? Por conta do Unite, né? A borrachinha também ajuda ali. Luinor! Vira, virou. 3-2. Eu falo que o Surprise tem uma aderência muito boa, então o Luinor fica meio complicado de jogar o Surprise para fora, graças ao Unite, que ajuda também nessa questão de deixar o Surprise mais preso à arena, né? Mesmo assim, o Luinor consegue virar e deixa o jogo bem interessante. Voltou o Sprisen! Sensacional, hein? E o Knight ajudando realmente, né? Tinha dito isso antes. Eu sei que conseguiu um lançamento para fora da arena, mas não conseguiu. Empate. Sensacional. Ok. Sprisen, vira, virou. 4-3. Vamos lá, Sprisen. Entra o Luinor. Olha a movimentação do Luinor, mandou pra fora! Movimentação do Luinor, mandou pra fora! Conseguiu! Surpresa! Eu ia falar que o Sprisen vai conseguir de novo. Não, mandou pra fora. Olha o Lui aí fazendo o que ele sabe fazer melhor, hein? Sensacional, sensacional. Vitória do Luinor. Impressionante. 5, 5 a 4, né? Foi bem pegado, cheio de viradas, né? Tem que ser assim mesmo, né? Estamos falando aqui de Sprisen versus o Luinor. Foi assim, sempre foi nessa geração maravilhosa de Beyblade Burst. E uma batalha dessas é muito, muito boa. Né? E o Sprisen realmente, o Drive ajudou na maioria das batalhas, né? Mas desta vez não deu, né? A pancada do Luinor, do Raid Luinor, foi muito forte e conseguiu jogar o Sprisen pra fora, né? Se você gostou do vídeo, não esquece. Então deixa o seu like, comenta também o que você achou, beleza? Faça o convite também, se inscreve no canal e fica por dentro de tudo, beleza? Então ativa o sininho também. Eu vou indo por aqui, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu!